Hello everybody. Good morning. This is Teacher Eddie from Mates English Online and today I've got another tip. Uma outra dica. Let's talk about pronunciation. Você sabia que o artigo the, que quer dizer o ou a, possui duas pronúncias? Exatamente. Quando uma palavra começa com um som de vogal, por exemplo, orange, apple, ear, o som do artigo não pode ser o mesmo, não pode ser the, como a gente costuma dizer. Neste caso, nós diremos the ear, the apple, the orange, the. Quando a palavra começa com um som de consoante, aí sim o artigo terá o som de the, como por exemplo nas palavras house, car, dog. The house, the car, the dog. The apple, the orange, the ear. Gostou dessa dica? Compartilha com um amigo, clique em curtir, and I'll see you on the next post. Bye bye!